É bastante relevante o requerimento da vereadora Marta Guerra. Sei que não é fácil, né? Essa situação das drogas e do alcoolismo é uma questão muito difícil, né? Principalmente numa cidade onde não tem espaço nenhum para combater esse mal. Uma cidade que prega que a saúde está em alta. E, na realidade, se omite numa questão de saúde pública, numa questão de segurança pública, que é o combate das drogas na nossa cidade. Eu espero e acredito, se a gente não acreditar em nada, a gente não vive. E também a Secretaria de Saúde, também a Secretaria de Ação Social, não se preocupe só em colocar funcionários para fora que foram para caminhadas, foram para um lanche, foram para almoço. De um candidato alheio à vontade do prefeito. Que a Secretaria de Ação Social trabalhe em prol das pessoas de Carpina. A Secretaria de Saúde, idem. E principalmente o governo municipal, na pessoa do prefeito. Que esqueça um pouquinho a campanha política e resolva trabalhar. Porque fazem 2 meses. Que o aumento dos professores foram aprovados aqui, foram chamados no recesso. E até hoje a lei sancionada não chegou nessa casa. Será que está faltando caneta na prefeitura, papel? Ou é falta de respeito? Mais uma vez. Será possível, vereador? Nem os projetos de lei, nem as leis, vereador Cláudio, estão sendo enviados a essa casa? O prefeito está parado? Não faz nada? Vamos trabalhar, minha gente. Agora é trabalho, vamos trabalhar, minha gente. Mas trabalhar só batendo pedra, não, em calçamento, não. Trabalhar com a caneta, enviando as leis que se precisam aqui, respondendo os requerimentos dos vereadores. É assim que se trabalha. Para ser prefeito tem que ter posição firme, mandar fazer, porque ele tem quem faça. Tem secretário para atuar. Espero que o prefeito atenda seu requerimento, espero. Porque já não é a primeira vez que é colocado esse requerimento aqui. E não há resposta. E pior, senhoras e senhores, não há resposta. Nem sim, nem não, nem na dúvida. Voto favorável ao requerimento. Requerimento aprovado por unanimidade.